Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vim fazer o vídeo da tag like ou dislike, gente. Que é uma tag lá do grupo do WhatsApp, gente. Se vocês quiserem entrar, o link tá aqui na descrição. Então vamos começar a responder as perguntinhas. Agora vocês vão conhecer um pouco mais sobre mim, gente. Vamos ver se eu gosto ou não gosto da primeira coisinha que tá aqui. Então vamos lá. Primeira coisinha é tirar foto. Like, gente. É claro que eu gosto de tirar foto, né? Ah, vou tirar um aqui, vai. A próxima é Netflix, gente. Eu não tenho Netflix, mas eu gosto de assistir filmes. E segue. É, lá na praia eu assisti, gente, que tinha Netflix. Aqui no meu celular eu ainda não tenho, mas depois eu vou instalar e tudo mais. Então, praticamente eu gosto. Próxima coisa. Games para celular. Gente, eu amo, né? Todo dia eu jogo aqui. Eu adoro jogar Among Us, Roblox, Free Fire, Minecraft. Eu amo jogar no celular. Próxima coisa, gente. Facebook. Eu não gosto muito, então. Eu Tadinho do Facebook. não gosto de Facebook, gente. Eu nem tenho, não gosto muito, sabe? Não é do meu. Eu prefiro mais Instagram. Mas sigam lá o Facebook da Isa, gente, a É minha mãe, fanpage é da dela. minha mãe, tá, gente? Não uso, não. Então, vamos lá. Uva passa. O quê? Não gosto de uva passa, gente. Uva passa? Uva passa. Quem gosta de uva passa? Ninguém, né? Gente, eu odeio uva passa. Salto alto. Eu não uso, né, gente? Só tenho 8 anos e vou fazer 9. Não. Praia. Amo praia, né, gente? Amo. Like. Música alta. Não, gente, eu fico com dor de cabeça. Eu não gosto de música alta. Chocolate. Amo. Novela. Não, gente, eu não gosto de novela. Próxima coisa, time de futebol. Gente, também não gosto de assistir futebol. Felipe Neto. Gente, gosto, né? Não assisto tanto de vez em quando, mas eu gosto. Açaí, mais ou menos, tá, gente? É entre like e dislike, sabe? Eu gosto, mas nem tanto. Mas eu gosto muito bom. Viajar, todo mundo gosta, né, gente? Então, K-pop, gente, eu amo K-pop. Like. Que K-pop você gosta? Fala. Gosto, eu gosto de vários, gente. Mas o meu favorito é Army Blink. Que é Tá isso? entre isso. BTS Blackpink. Ah, gente, os grupos de K-pop que eu mais gosto é BTS, meu favorito. Blackpink, eu também amo. Aí depois vem o Twice e vem outro, sabe? Mas eu gosto mais de BTS, é o meu favorito. Última. Última, ler, gente. Eu gosto de ler, vai. Eu adoro fazer textos, ler livro, essas coisinhas assim, então também gosto. Então foi isso, gente. Um super beijo. E tchau, então, os próximos vídeos. Tchau, tchau. Fui.